isso aí, gente. Hoje é dia 23 de dezembro. Seja bem-vindo aí ao canal Lelo Trem, você que é inscrito. Você que não é inscrito, seja bem-vindo também. Desde já deixa o like se você gostar do vídeo. E se inscreve no canal, ativando o sininho para receber avisos novos dos postados, beleza? Gente, hoje nós vamos fazer a manutenção no ar-condicionado, tá? Não é nesse daqui, mas é num parecido que também pode dar o mesmo problema. São dois problemas. Um, que ele pode vazar água por dentro, mas não tá acontecendo isso nesse. Mas como a gente vai ter o acesso a essa parte de corrigir isso, então eu já vou falar como arrumar. Mas o problema principal é que ele fica fazendo aquele rangidinho, tipo de um grilinho depois de um tempo ligado ou logo que liga. Nem tô com a camisa do canal, gente, porque eu não ia saber que eu ia fazer esse vídeo, né? Mas como deu esse problema lá, então eu já vou lá e já vou meter o pau. Essa camisa aqui é do amigo Walter Oliveiras, aí, né? Do canal Bancada Nerd, que eu vou sugerir aqui. Se inscreva no canal dele também, que é muito legal. Valeu, viu, Walter, pela camisa. Então vamos lá, vocês vão ver no vídeo aí, ele já fazendo esse barulho e depois a gente desmontando. Antes da gente ir pra lá, não é esse ar que a gente vai ver, tá? O meu tá bem sujo, olha, tem que limpar, hein? Mas o ar lá é praticamente um desse Midea, né? Só que de 9.000, esse meu é de 12, é praticamente a mesma coisa para abrir, tá? Então eu vou mostrar no meu e chegando lá já vou filmar ele desmontado para agilizar, tá? Para abrir um ar desse, gente, seja o de 9.000 ou de 12.000 da Midea, que é o caso que eu tô falando aqui, como que você faz? Você tira os filtros, tira eles, certo? Aí aqui você vai tirar esse parafuso, vai tirar essa tampinha aqui e você vai puxar aqui, vai ter um conector, ó. Esse conector aqui para tirar, você aperta aqui e puxa, certo? Ele já sai bem fácil. Para tirar agora a tampa, você tá vendo esse pininho aqui, ó, é o pininho dessa peça. Então você empurra para lá e para frente. Então você faz assim, ó, empurra para cá e para frente. Pronto, saiu esse lado. O do outro lá, o do Midea de 9.000, não é muito diferente disso. Ou você só puxa para frente isso daqui, ou você também vai ter que colocar ele para o lado aqui e para frente. Esse daqui também tem o pininho, olha lá, o pininho para lá. Pronto, tirado essa parte aqui, gente, essa parte da... Pronto, gente, tirado a tampa dele agora, você vai fazer o seguinte, para tirar toda essa parte aqui, você percebe que ali no fundo, aqui, ó, tem uns encaixes. Não vai dar para ver eles aqui, porque tá ali, ó, ali é um, aquela parte ali é um, aquela parte de plástico, e aqui tem outra parte também que tem, ó, que não dá para ver direito. Mas como que você vai fazer aqui? Você vai soltar esse parafuso, aqui tem outro, ó, tá escondido aqui, você vai soltar esse daqui, ó, que tem ali dentro. Aqui tem outra tampinha também, tá? Para abrir. Ali outro. E vai tirar esse difusor. Como que faz para tirar? Você faz assim, ó. Entorta aqui. E entorta aqui, ó. Pronto. Depois dá uma entortada leve, ele sai. Tira esse difusor. E o outro aqui também. Você pode entortar aqui. Puxa para cá. Entorta aqui e pronto. Tirou os dois difusores de ar aí. Beleza. Solto esse parafuso, esse, aí você vai puxar ele daqui pra cá, coloca a unha aqui, puxa essa parte aqui, ele vai sair tudo assim e vai desencaixar lá atrás. Lá atrás, gente, tem um tipo de uns ganchinhos assim, né? Onde essa peça encaixa nele de assim, tem um tipo de um buraco que encaixa assim e nessa daqui. Então você levanta tudo isso e depois você levanta a peça. Então ele vai fazer assim e vai desencaixar pra cima. Toda essa parte de plástico. Aí dentro já é lá no de 9.000 BTUs que vocês vão ver agora, já fazendo barulho. Vamos lá. Primeiro, uma vez removida essa parte, temos que tirar essa parte aqui onde a água desce e vai lá para fora, tá? Então, às vezes, quando ele começa a vazar por dentro, é um entupimento no caninho que eu vou mostrar para vocês aqui também. Mas primeiro, eu vou falar como tira aqui, ó. Aqui tem um parafuso, vocês arrancam ele. Tá? Lembrando que esse é um Midea de 9.000 BTUs. Removendo ele ainda não vai sair, porque você tem que tirar toda essa parte aqui, acho que é da condensadora, se eu não me engano, né? Que é aqui que gela. Como que ele funciona? Tem ali a parte que gira, essa daqui, ó. Tá vendo? Aqui é essa gira. Pega o ar daqui e sai gelado. Unicamente isso. Que na física o ar quente tende a subir, passa por aqui quente e ele sai gelado, beleza? Então, esse aqui é o funcionamento do ar. Simples, né? Porém, para gelar isso daqui é muita energia que o compressor lá fora tem que fazer, tal, etc. Uma vez tirado esse parafuso, aí nós temos que tirar essa peça aqui, ó. Para tirar essa peça, você tem que soltar essa travinha, você empurra essa travinha para baixo e ela sai aqui por cima, ó. Aí, saiu aqui. Vocês podem ver que saiu ali. E aqui tem outra, ó, tá? Mesma coisa, empurra para baixo. Saiu também ali. Aí você pega, puxa essa parte um pouco meio pra fora e deixa ela assim. Pode deixar ela pendurada. Vocês estão vendo que tem água aqui? Ó, aqui é água, ó. Tá vendo? Essa parte que vai condensando aqui nessa peça, você vê que essa peça ela não é reta, ela é torta. Ela é meio torta, ó. É que vocês não vão ver daí, mas a hora de colocar a gente vê que ela é caída pra lá. Então, conforme a água vai condensando, ela vai caindo nesse coxinho aqui, né, onde junta muita sujeira, ó. Inclusive isso daqui junta mesmo, porque ele pega o pó daqui, né, e o pó cai aqui. E ele cai, gente, aqui, ó, quer ver? Deixa eu colocar isso daqui aqui. Ele cai ali, ele vai lá naquele buraco, tá vendo aquele buraco lá, ó? É ali. Então, quando o ar começa a
O meu vai cair um pouco d'água, ó. Olha a água lá, ó, tá vendo? Então, é ali que sai toda a água que vai lá para fora. Toda a fábrica de água, vamos falar assim, é aqui, ó. A água cai nesse coxinho aqui, através da condensação dessa peça aqui, tá? Tem um nome específico, só que eu não sei, como eu falei, eu não trabalho na área. E ela escorre para cá. Como vocês podem perceber, aqui é mais raso do que aqui. Aqui é mais fundo, aqui é mais fundo, aqui é mais raso. Então a água vai descendo tudo aqui. E ela passa por esse buraquinho e vai lá fora. Quando começa a vazar água dentro, aqui, caindo dentro de casa, é porque esse buraquinho está entupido, tá? Então essa é a primeira dica que eu tô dando. Se um dia tiver vazando água dentro, vocês desmontam, aí tem vários vídeos ensinando a desmontar, tira essa peça, dá uma limpada, passa um pano aqui que eu vou passar, né? Desentope aqui, que junta sujeira aqui, junta muita poeira, a água não tem pra onde sair, transborda e cai tudo aqui. Não estraga o ar. Então beleza, feito isso, eu vou deixar essa peça aqui pendurada, ela vai ficar suspensa por essa mangueira. Essa mangueira aqui, essa parte a gente já consegue ver lá fora, que é onde cai a água aí, que é criada pela condensação dessa peça. Agora aqui nós temos que tirar toda essa parte aqui, ó. Mas toma cuidado, porque como vocês podem ver, os caninhos, esses caninhos aqui vai lá pra fora. Se você arrebentar um cano desse, já era. Aí lascou tudo. Mas o que você tem que fazer? Pra você tirar ela, aqui tem uma lingueta, tá vendo? É uma trava aqui, ó. Você empurra essa trava e empurra essa peça toda pra frente, ó. Olha lá, ela sai, ó. Pronto, saiu. Saindo aqui, nós já estamos vendo a turbina. Aqui a turbina, ó. Ó. E a peça que faz o barulho, a bendita da peça, é essa daqui que eu vou dar zoom, ó. Dá uma olhada aqui, a turbina girando e ela ali. Eu achei que isso daqui era um rolamento, mas não é rolamento não. Então vamos tirar ela. Para tirar ela, simples de tudo, você pega aqui assim, ó. Você pega aqui e puxa para frente, para cá. Você pega assim na turbina e você puxa para frente, tá? Ela é meio dura de sair, mas ela vai sair, ó, ó, saiu. Pronto, ó. Às vezes ela fica meio colada lá, tá vendo lá, ó? Mas ela sai, ó. Aqui tá encaixada, solta, encaixada, solta. Então, só você pegar aqui, pega aqui com a mão, ó, não sei se vai pegar meus dedos, olha lá meus dedos ali, ó, tô puxando pra frente, ó, assim, ó, pra frente. Pronto, pegou, vem aqui, puxa essa peça, é aqui, ó, o grilinho que vocês ouviram tá aqui dentro, ó, não tem lubrificação nenhuma, tá vendo? Mas aí o que vocês fazem? Pega um pano velho pode ser, coloca, dá uma limpada aqui, limpa aqui dentro também, vê se tem muito jogo lateral, você segura aqui, você faz assim pra ver se tem muito jogo lateral aqui dentro. Esse daqui não tá, ó, não tá com tanto jogo. Enche de graxa, pode colocar bastante graxa, tá? Eu sei lá, graxa eu nunca vi qual que é melhor e qual que é pior. Eu vou colocar graxa branca, que seja. Sempre usei, nunca deu problema, né? Nas coisas que fica girando o dia inteiro, tipo ventilador. Faz anos já que eu passei em ventilador e nunca deu problema, vou pôr aqui também. Tem gente que põe qualquer uma, eu sei lá, nunca tive restrição quanto a isso não. Então eu vou passar graxa aqui agora, mas eu vou dar uma limpada antes. Ó, lembrando que se tiver jogo excessivo, que nem eu mostrei ali, aí tem que trocar essa peça, tá? Mas na maioria dos casos você não precisa não, só engraxar. O que que eu fiz? Eu catei um pedaço de pano, passei ali o máximo que eu pude, ó, não vai mais, ó. Tô puxando aqui pra cima, não vai. E vou começar a girar o pano aí dentro, pra tirar toda a sujeira e depois passar a graxa. Pronto, gente, já limpei. Parece até uma peça nova, ó. Limpei o máximo que eu pude lá dentro. Vocês estão vendo aquela ranhura lá, ó? Ali que fica a graxa pra praticamente ficar lubrificando. Mas eu vou meter graxa em tudo aqui, gente. Não tenha dó de graxa, tá? É isso que eu falo. Não tenha, não. Põe, porque é um local de difícil acesso, então, né? Agora eu vou limpar o eixo aqui. Cadê a turbina que eu não tô nem vendo? Tô vendo aqui pelo celular. Aqui, ó. Aqui o eixo tá aqui. Vou dar uma limpada também, só pra tirar o excesso. Ó. Aqui não tem muito o que limpar, né? Ela é sempre brilhante. Gasta não vai estar, porque aqui é meio plástico, borracha, né? Que é mais fácil gastar aqui do que legal. Se fosse bucha de bronze, que nem ventilador, a gente poderia gastar. A graxa que eu vou usar vai ser essa, tá? É a graxa que eu tenho, graxa branca. Como eu falei, já usei ela em vários ventiladores. Mas se você tiver outras aí, possa colocar. Bom, eu vou colocar essa porque tá dando certo. Vou encher aqui dentro. Não tem problema se vazar. Ó, tá tudo cheio lá dentro. E na hora que colocar o eixo já vai entrar tudo naquelas ranhura ali, então não tem problema não. Vou colocar até mais, deixa encher de graxa aqui mesmo, já que o acesso é difícil, então não dá nada não. Agora no eixo lá, gente, eu não sei se eu vou conseguir colocar dessa graxa, embora nem precisava, né? Só que como eu gosto de fazer um coquetel de lubrificação, isso aqui é óleo de motor, tá? Óleo de motor de carro sem queimar, né? Óleo bom. Eu vou colocar óleo também, pra ficar mais lubrificado ainda. Aí, beleza. Já até varou aqui, ó. Beleza, gente, tá bom aí, tá? Se vazar não tem problema, dá uma limpada. Agora vamos montar tudo no local. Eu vou ver se eu coloco também, ó. Isso daqui, ó, é uma injeção dessa com óleo, é muito bom pra isso. Eu vou ver se eu injeto esse óleo direto no eixo também. Embora que vai pegar, eu acho que nem precisa, né? Vou ter que colocar aqui, ó, um pouco de óleo. Aí, beleza, ó. Pronto. Aqui, ó, vou colocar ele.
Vai sair um monte aqui por trás, com certeza, né? Vou fechar aqui para dar uma pressurizada. Deixa melecado e vou encaixar lá no canto, ó. Lá onde tava. Pronto, encaixo lá. Rodando livre. Beleza. Aí você fala assim, ah, mas e se só desmontasse aqui e jogasse um desengripante? Beleza, gente, mas o desengripante, a graxa grafitada, que seja, ela seca com o tempo. A graxa já é mais, ela é bem mais sólida, né? E ela não vai secar tão fácil não. Pelo menos, como eu falei, nos ventiladores que eu pus já tá 3, 4 anos rodando e não deram mais pra mim. E é usado direto. Bom, gente, beleza então. É basicamente isso, né? Agora, só montar aí, dar uma limpada e montar. Basicamente era ter acesso a essa peça e depois essa outra que trava em cima dela, ó. Essa que trava a borracha ali, que ela é encaixada aqui, ali, né? Encaixada aqui, ó, nessa travinha, ó. Deixa eu puxar ela, ó. Olha lá, ó, encaixada ali. Pronto. Encaixou, não sai mais. E ao mesmo tempo essa peça preta com o parafuso que vai aqui, ela que segura essa borracha aí. Agora, quem quiser arriscar em catar graxa, colocar dentro da seringa e colocar aqui direto aqui dentro também é uma boa, né? Mas não vai limpar, né? Você vai misturar graxa velha com graxa nova, então, sei lá. Mas o ideal é tirar, né? Mas na hora do sufoco aí, fazer isso daí já dá certo. Bom, gente, já deu uma limpada aqui já. Tá claro que eu vou dar uma melhorada, tá? Que eu tô sem luz de cabeça aqui, que era pra estar. Essa parte é importante. O certo é pegar uma mangueira, né? Com pressão, com um pouco de pressão, e jogar lá dentro. Para tirar aquela crosta lá, mas já vai dar uma boa de uma limpada. Eu vou dar uma limpada melhor. E aqui também eu já delimpei tudo, que aqui é onde corre lá, onde gira a turbina. Gente, o certo, eu vou falar. Veja bem, presta atenção. Muita gente vai falar, oh, mas você vai montar tudo sujo. Esse ar aqui é meu mesmo. Então, como é uma coisa emergencial, eu só vou arrumar aqui. O foco de hoje não é limpeza, é como arrumar isso daqui. Fique claro isso. Aí depois, se você quiser limpar mais, limpar menos, ou só arrumar esse montado do jeito que tá, aí vai de cada um. Ó, só vou dar uma ligada agora. Mesmo, ó, tá? Inclusive eu fiz tudo com ele na tomada, né? Mas como a parte eletrônica é aqui, então eu nem liguei pra isso. Olha lá, tá girando, ó. Mas o barulho faz depois de um tempo, né? Então tem que deixar ligado pelo menos 1 hora aí pra ver. Tá girando ali dentro, ó. Já tá ligado um pouco, né? 1 minuto aí, mas o certo é mais. É só pra ver como é que a graxa tava. Esse barulho que tava fazendo é porque ainda não tá apertado, então ele tava dando essas... vibração, né? Você tá vendo que ali já tá úmido. Cadê? Aqui, ó. Olha a água descendo ali. Ela desce, desce e vai até aqui, ó. E vai lá naquele furinho lá. É que como eu liguei agora, então ele ainda vai com a lá. Já tá condensando, ó. Essa condensação vai cair tudo aqui e vai lá pra fora. Por isso que tem que estar desentupido aquela parte do caninho que vai aqui atrás, né? É esse caninho ali, ó. Pronto, ó. Tanto que se for para desentupir ele, se você tirando a tampa, né, e tirando esse plástico, você consegue desentupir até por aqui. Só não dá para limpar direito porque não dá para passar um pano, mas você consegue colocar alguma coisa ali e desentupir. Ó, também dá. Mas já tá condensando tudo, ó. Condensando ela fica pesada, cai, pinga e vai lá para fora. E beleza, gente, você viu que resolveu. E para montar, tô de novo no meu ar aqui, né? Como que você vai fazer? Você encaixa primeiro ali atrás e depois abaixa a tampa. Na hora que você abaixar, você dá umas pancadinhas de leve para ele dar uma encaixada. Põe os parafusos, cuidado que às vezes eles são de tamanhos diferentes. Fecha a tampinha. Encaixa os difusores de ar. Eu vou colocar esse primeiro. Encaixa aqui primeiro, os dois, né? Depois você dá uma dobrada aqui. Cuidado para não quebrar. Não vai quebrar fácil, que é bem molinho. E aqui você também dá uma dobrada e encaixa aqui também, ó. Prontinho, encaixou já, tá? Lembrando que você pode mexer ele com a mão bem devagar. Você pode deixar até assim para ficar mais fácil ou ligar o ar também, mas não precisa. Então eu vou encaixar aqui. A hora que encaixar aqui, eu tenho que encaixar aqui junto, ó. Encaixa aqui junto e ali, ó. Tanto faz. Aí beleza, aí agora eu vou fazer o contrário. Eu vou dar uma dobrada aqui, aí eu vou encaixar aqui, dobrando um pouquinho. E aqui, empurrando um pouquinho para cá também, ó. Beleza, gente, certinho, tá? Existem vários jeitos que o povo tira aqui, não tem uma regra geral, mas é isso aí. Feito isso, aí a tampa, encaixo essa aqui, aí a hora que eu encaixar a pontinha vai aparecer ali atrás, ó. Beleza, aqui já apareceu também ela ali, ó, aquela pontinha. E não se esquecer de passar o cabinho aqui da display na canaleta, unir os fios aqui, cuidado para não esquecer de unir o fio, encaixa aqui, esconde. Coloca a tampinha, esse botão aqui é para ligar ele sem controle, por exemplo. Se eu apertar ele liga, ó. Olha lá, ligou. Tá abrindo os difusores, tá? Mas não tem problema de eu pôr ele com ele ligado. Ó. Ó o meu também, gente. O meu faz e para. Logo eu vou ter que mexer no meu também. Aí, ó, você vê como que é? Mas o meu só faz na hora que liga e depois para. Coloco aqui.
Bem fácil, tá? Os mideias não são tão diferentes um do outro. Verdade, gente. Depois tem que pôr os filtros. Lavei eles antes de eu colocar aqui. Foi bom fazer o vídeo, pelo menos já limpei o meu filtro. Nem lembrava mais, gente. Eita, pega. Prontinho, gente. E abaixo os dois lados juntos. Só que como uma mão tá segurando o celular, eu vou ter que abaixar um e o outro. Feito isso, acabou certinho. Bom, gente, essa foi aí a solução do problema. Vocês viram que solucionou, né? Como eu falei, a graxa eu uso essa daí, que eu não tenho problema. Tem até um jeito de limpar também por fora. Você pega um cabo de aço de bicicleta, dá uma esfoliada nele, aquela parte do cabo de aço ali, né? E vira pra trás com um alicate, coloca naquele caninho. Chegando lá, fica dando uma cutucada e volta. Também dá. Ela pode desentupir um pouco, mas a parte da sujeira total não sai. Então você abrindo, jogando uma mangueirinha com uma pressão ali dentro, já é mais certeza de limpar bem melhor. Então essas daí foram as duas dicas, né? Se você gostou do vídeo, dá um like no vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber os novos vídeos postados, beleza? Muito obrigado por assistir mais uma vez e até o próximo vídeo se vocês quiserem. Valeu, gente. Tchau!